canal e no vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer 3 DIYs para o especial de Natal desse ano. Se inscreve no canal e vamos nessa! Para o primeiro DIY eu vou estar utilizando uma caixinha de fósforo para fazer a lareira do Papai Noel. E eu vou encapar com um pedaço de EVA branco. E encapei aqui e aqui embaixo de marrom. Vou estar utilizando um pedaço de papelão para fazer as perninhas do Papai Noel, que vai ficar em cima da lareira. Vou estar passando fita nas laterais para que não apareça essa parte do papelão. Aqui eu cortei as partes da roupa do Papai Noel e vou colar tudo com cola quente. E encapei aqui atrás também. Dentro da caixinha de fósforo eu vou estar colocando a frase Feliz Natal que eu baixei e vou disponibilizar aqui na descrição do vídeo. Bom, continuando na lareira, eu vou colar os bloquinhos que eu fiz com folha de EVA marrom. Agora é só colar o Papai Noel aqui em cima da lareira. Ficou assim, gente. Espero que vocês tenham gostado. Bom, gente, aqui eu usei canetinhas coloridas para fazer a fivela do Papai Noel. Eu tinha esquecido de gravar, mas eu regravei aqui para vocês verem como ficou. Bom, gente, para o segundo DIY eu estarei usando um pedaço de papelão e eu vou estar fazendo um círculo grande e no meio um círculo pequeno. E então vou cortar. Para essa parte do papelão não ficar aparecendo, vou cobrir com fita crepe. E então vou fazer picotes nas pontas para que eu possa cobrir a fita com facilidade. Assim ficou com acabamento bem melhor. E então eu só fiz encapar com papel cartão vermelho. Gente, eu não tinha papel cartão preto, então pintei com tinta mesmo e assim ficou. Para fechar com chave de ouro a nossa guirlanda, eu vou utilizar uma folha de papel ofício amarela para fazer a fivela do Papai Noel, que eu só fiz 2 quadradinhos e recortei. E no terceiro DIY, para fazer o gorro de modelo de árvore de Natal, eu vou usar um tubo de linha já vazio e vou encapar com EVA na cor vermelha. E bom, gente, para colocar aqui em cima, eu vou colocar um pompom bem fofinho que eu já tinha aqui em casa. Ficou assim, gente. E para fazer a parte de baixo do gorro, eu vou dar 8 voltas na lã branca e depois vou torcer os fios e colar aqui na parte de baixo. Por fim, ficou assim, uma fofura, né? Bom, gente, foi isso. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like, comenta aqui embaixo o que achou do vídeo. E até o próximo vídeo. Tchau!